Siriguela com Feijão, com Padre Washington e Beto Jamaica. Eles bombaram mais uma vez aqui em Fortaleza. Estão bombando no Fortal 2019. E eu quero saber de vocês como é. Olha, a gente estava aqui em off falando um negócio de idade. De quem tá mais. Quem tá mais forte, quem não tá. Quem tá machã. É, quem tá machã. Ah, mas a realidade dos fatos é, essas duas feras continuam fazendo sucesso sempre, gerações e gerações. Como é isso para vocês? Nós já estamos como na terceira geração, né? Já, graças a Deus, pra gente isso é maravilhoso, né? Você faz parte dessa história e quando nós viemos pra cá, pra Fortaleza, já era samba, você fazia a cobertura, sempre dando força pra gente. Então, você sabe disso, que é o carinho, o pessoal do Ceará, Fortaleza, é muito bom pra gente. Isso é gratificante. Bacana. Agora, compadre, me conta uma coisa. Oi, oi. Como é que você vê, falando de gerações e gerações, essa meninada toda, só mulher bonita, subindo no palco, dançando, curtindo El-chan? El-chan. Às vezes eu pergunto ao compadre, compadre, o que tá acontecendo isso mesmo com a gente, velho? A gente já tá na terceira geração, como ele falou. E a gente vê, cada dia que passa, a gente se renovando com o público. Né? Não, não deixando o nosso público, as pessoas mais velhas, entre aspas, mais maduras, que começaram com a gente, os pais que começaram, trazendo hoje seus filhos, seus netos, para curtir a gente renovando. Quando a gente vê em cima do palco só a gente novinha, cantando e dançando as nossas músicas, a gente fica realmente muito emocionado. A gente agradece a todos por esse momento, que continue assim, porque a gente quer ficar velhinho cantando com vocês. Bacana. Agora e a música nova, trabalho novo, como é que tá? A música nova nós lançamos ontem, tá em todas as paradas musicais, todos, como é? Spotify, tá tudo na internet, tá? Tá bombando. Bem bombado, graças a Deus. Estamos aí trabalhando, vamos ver o resultado. Não.
uma vez a toda a diretoria do Fortal, que faz a toda a produção, que trouxe a gente mais uma vez para essa festa. E a gente não quer perder esse, né, compadre? Esse encontro, essa harmonia que nós temos com o Fortal, porque tem muito a ver com a gente. Se você sabe disso, é há 25 anos que a gente está aqui nessa história. Tocar naquele palco é maravilhoso. A gente faz questão de tocar naquele palco, naquela arena maravilhosa. Bacana demais. Porque quando acaba, todo mundo se reúne ali. Então, as pessoas que estavam lá reviveram os velhos momentos. Foi muito bom, muito bom. Então, ano que vem, se quiser, a gente volta pra arena. É mais. É, volta pra arena. Se quiser, o Tchan, faz como? É só ligar lá no nosso escritório, 371-3341-4000. Liga lá que você vai sair bem atendido. Mas não liga a cobrar não, viu? Bacana demais. Então vamos fazer o seguinte? Bora. Palinha da música pra galera. Bora. Arreia, novinha. Arreia, novinho. Pode acabar com tudo, porque essa mala é minha. Arreia, novinho. Arreia, novinho. Tô novinho mesmo. Tudo porque essa mala é minha. Arreia, novinho. Arreia, novinho. Vai dar, sempre novinho. Sempre novinho. E tamo aí junto no Musti. É, eu gosto muito. Tchau. Tudu. Que está aqui no camarote Mucuripe, Rafa Kalimann, bacana, linda demais. Olha, ano passado a gente bateu um papo, ela tinha 1 milhão de seguidores no Fortal do ano passado. Agora ela está com 2,5 milhões, é brincadeira. Que bacana, como é que você está indo, como é que tem sido esse sucesso todo? Se der acompanhado tem tempo, né? Todo ano eu tô aqui. É consequência de muito trabalho, muito esforço, dedicação. Então não tinha resultado diferente disso, né? Quando a gente trabalha, você sabe disso. Quando a gente está ali no empenho, dando o nosso melhor, o resultado é sempre positivo. Bacana, agora fala um pouco dos projetos. Ah, muita coisa nova para esse ano. Eu acho que a nossa profissão, a internet exige da gente, que a gente vai se inovando a cada momento, né? Todos os dias uma coisa nova. Então com certeza vem coisa nova por aí, vocês podem aguardar. Mas por enquanto é surpresa. Agora me fala uma coisa. Você gosta, a gente está sempre te vendo no backstage, nos camarins, nos palcos, nos grandes shows que acontecem no Brasil, nos melhores shows business que acontecem no Brasil. Como é que é poder estar aqui prestigiando o camarote Mucuripe mais uma vez? Olha, eu não abro mão do Fortal. Primeiro que eu amo o Ceará, você sabe disso. O Ceará me abraçou, se tornou minha segunda casa. Então eu tenho um carinho enorme. E o Fortal é uma chance de eu estar aqui e conectar com todas as pessoas. Não só as que me acompanham, mas os meus amigos também. Então eu sou muito grata, não abro mão de jeito nenhum. Eu acho que é o meu quarto ou quinto ano já. Então eu tô sempre aí. Bacana demais. Manda pra galera, mais uma vez, teu Instagram pra galera seguir, né? Rafa Kalimann, vão acompanhando aí, tá? Obrigado, beijo. Linda. Obrigado pelo carinho. Não saia do Must, voltamos já. Com esse amor ninguém pode, só água na cabeça.
cabeça pra apagar o fogo. Esse amor ninguém pode.